Fala pessoal, beleza? Gravando outro vídeo para vocês e é claro que antes de começar esse vídeo, não esqueça já de se inscrever aqui no canal e de compartilhar para todos os seus amigos, beleza? O canal está crescendo e eu conto com a sua colaboração. Botãozinho aqui embaixo, rápido, fácil e indolor. Mais uma vez estou aqui para falar sobre itens da minha coleção que no qual eu atinho apenas um, né? bandas da minha coleção que eu tenho apenas um item certo pode ser um CD pode ser um DVD ou até mesmo é, um livro podemos dizer assim certo então eu escolhi mais três bandas já fiz um vídeo isso aqui é parte 2 praticamente tá é, de bandas que eu tenho apenas um item na minha coleção só que em todo caso porém entretanto contudo da via por quanto Gostaria de ter mais? Tenho ainda não. Pode ser que mais para frente eu tenha mais itens deste dessa determinada banda. Pode ser, certo? Então, às vezes eu gravei esse vídeo aqui e de repente eu chego num sebo ou vou numa loja, vejo uma promoção interessante e acabo comprando. Aí eu tenho mais itens daquela determinada banda, ok? Mas por enquanto, na gravação deste vídeo, eu tenho apenas um item dessa determinada banda. Certo? Vou começar lá na Alemanha, tá bom? Vamos começar lá na Alemanha. Eu estou falando é, de uma das bandas é, principais da Alemanha que forma o Big Four da Alemanha, certo? O Big Four da Alemanha, é, Para quem não sabe, é o Creator, certo? O Destruction, o Tankard e o Sodom, certo? E o único álbum que eu tenho do Sodom é esse aqui, ó. É o único álbum que eu tenho do Sodom, o Agente Orange, tá aqui para vocês. É o terceiro álbum do Sodom, o Sodom, é aquela banda de thrash metal característica alemã, pesada pra caramba. Cara, esse álbum é sensacional, tá aqui para vocês. É, o Sodom, para quem não sabe aí, se fala muito sobre guerras, né, conflitos, aquela coisa toda. Tem uma temática super interessante, é de política, de temas sociais também. Certo, é Sodom aqui pra vocês, cara. Muito boa a banda. Ok? Só que infelizmente eu tenho só apenas este álbum. O Sodom já lançou aí muito álbum, cara. Para falar, mas para ser mais exato, eles lançaram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6. 17 álbuns de estúdio. Tá bom? 17 álbuns de estúdio. Eu só tenho este álbum aqui, tá? Infelizmente eu só tenho este álbum aqui do Sodom. Quero ter mais coisas, assim como é, tenho algumas coisas do Creator, do Destruction e do Tanker. Tanker acho que eu tenho dois ou três álbuns, mas do Sodom especificamente, lá que fecha o quarteto ali, eu tenho apenas este, ok? Outro que eu vou falar para vocês é uma carreira solo, ok? Ok? É de um cara que está está hoje, voltou para banda, numa banda muito conceituada, muito forte, uh, só que ele deu um tempo da banda, depois ele acabou voltando para banda. E eu não estou falando de Iron Maiden, no caso seria o Bruce Dixon. Eu estou falando do Halford, tá aqui ó, Rob Halford, tá? Vocalista é do Judas Priest, ele saiu do Judas. E começou a sua carreira solo, se não me engano, Resurrection foi o primeiro álbum, ok? Depois. É, esse aqui é o Live Resurrection. É, ele gravou, se não me engano, cinco álbuns. É, preciso ver minha cola aqui. É, cinco álbuns, ele gravou, ok? Com o Rob Halford solo. É, ele acabou saindo, que entrou no lugar do depois foi o Tim Reaper, gravou dois álbuns com o Judas Priest. Depois o Rob Halford acabou voltando pra banda. Certo? É, então, assim, teve toda a situação, depois ele acabou voltando e continuando sua carreira solo, assim como acho que o Bruce Dixon também fez. Ele voltou pro Iron Maiden e continuou sua carreira solo. Continuou fazendo ali as coisas. Claro, às vezes dando mais prioridade para a banda, né? o Iron Maiden no caso, e aqui o Rob Halford dando prioridade para o, o Judas Priest. O álbum Resurrection, eu não tenho. Eu tenho o Live Resurrection. Que álbum sensacional, galera. O álbum Resurrection, olha, é uma pura aula de heavy metal tradicional, tá? É aula puríssima de heavy metal. Vocês não têm noção. Bom, pra quem conhece ou pra quem está conhecendo Rob Halford, é uma das melhores vozes do metal internacional, certo? O cara tem uma potência vocal que é simplesmente de outro mundo, ok? Esse aqui é álbum duplo. Ele conta ali com algumas coisas também ali do, do Judas que ele compôs, algumas pequenas coisas assim. Inclusive tem uma participação do Bruce Dixon aqui neste álbum, ok? Roy Halford para vocês, só chama Halford, tá bom? Aqui eu só tenho este álbum aqui, o Live Resurrection, banda aí para vocês de heavy metal. E a última banda nascida em 1999 na Suécia, é, eles já gravaram aí uh, sete álbuns. É, eu tenho apenas o primeiro álbum, que é esse aqui, ó, Dream Evil, tá? Esse aqui é o primeiro álbum, Dragon Slayer. Maravilhoso este álbum. Mas o terceiro álbum, The Book of Half Metal, é assim, é um álbum que eu, eu preciso ter na minha coleção. O The Book of Heavy Metal. The Book of Heavy Metal. Cara, isso aqui é power metal também, puro. É, na sua essência. É, não, é, tem, é. Às vezes é pouco mais heavy do que aquele heavy power podemos dizer assim tá é não tem aquelas, aqueles coros gigantescos mas tem potência vocal muito ali semelhante à parte do Judas ali é, bebe um pouquinho de Judas Priest bebe um pouquinho de Iron Maiden mas permeando para power também certo cara Dream Evil para quem não conhece eu super recomendo vocês ouvirem este álbum aqui ou então o The Books of Heavy Metal, tá? Que é o terceiro álbum da banda lançado em 2004. Esse aqui é de 2002. E eles lançaram em 2004 o The Books of Heavy metal Inclusive, este ano de 2024, eles lançaram um álbum chamado Metal Gods, tá? Metal Gods tá também sensacional. Foi lançado ah, foi recentemente, agora em julho mesmo. Foi lançado este álbum assim, que eu super recomendo vocês também. É, ouvirem, ok? Tá aqui para vocês Dream Evil Outra banda que infelizmente Eu tenho apenas um álbum E pretendo ter mais coisas Tem bandas na sua coleção? Tem algo na sua coleção que você tem apenas um? É uma situaçãozinha E queria ter mais coisas Deixe aqui nos comentários, eu vou ler todos os comentários daquele coração maroto para vocês, tá bom? Não deixe também de se inscrever no canal e de compartilhar para seus amigos, beleza? Eu vou ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.